Olá, tudo bem com vocês? Vamos aprender essa bonequinha de pompom. Eu espero muito que vocês gostem. Não saia daí para acompanhar a lista de materiais. Eu vou usar lã, tesoura, linha e agulha. Essa canetinha aqui, marcador para tecido, ele é permanente, ele não sai. E vou usar também cola quente. E eu vou usar esse. Eu esqueci o nome disso aqui, gente. Ó, ele é o tipo de aquele negocinho de fazer mosquiteiro. Ó, então, esse tecidinho fino, porque eu esqueci o nome dele. Vamos usar 2 metros para fazer cada pecinha. Que eu vou fazer assim, ó. Então vai ser 2 metros. Até peguei um caderninho para não esquecer. 2 metros para fazer cada um. E eu vou fazer 3. Já tem 2 aqui pronto e eu vou fazer mais um. Então vai ser um total de 6 metros. O total é 6 metros. Mas cada pecinha vamos usar 2 metros. E eu vou usar esse tecido aqui de algodão cru. Vocês estão vendo que eu já costurei todinho aqui a volta, né? Ó, costurei todinho na volta. E vou mostrar o tamanho. E pra encher ele, eu vou usar fibra de silicone. Aqui é pra fazer a cabeça. Então, vocês vão cortar aí um círculo com 11,5, 12 centímetros. Olha, 12 centímetros. Aqui tem dois, ó. Ó, tem dois pedaços aqui, ó. Costurei todinho em toda a volta. Depois eu vou cortar aqui pra abrir, pra virar. Mas primeiro vamos aqui a nossa pecinha. Que já tá aqui, ó. Ele tem 2 metros de comprimento e a largura tem 6,5, 6 centímetros, ó. 6 centímetros. Eu ainda não lembrei o nome do negócio aqui. Mas eu vou deixar na descrição. Eu vou deixar na descrição que eu vou lembrar o nome e vou deixar lá. Aí vocês vão fazer o quê? Vem com a agulha aqui, ó. Passa aqui a agulha. Pra prender, ó. Prende aqui, ó. Aí é só alinhavar, ó. Ó. Vai alinhavar toda a pecinha, que é 2 metros, né? Muito grande. Então, só isso aqui, ó. E aí, vamos fazer 3 iguais. Então, eu vou alinhavar o meu, porque é grande. Pronto, olha só, alinhavei todinho, ó como fica grande. Aí, eu vou pegar aqui, ó, essa ponta, e eu ver onde eu comecei. Aqui, não tem um nozinho, ó. Eu vou pegar aqui. E vou amarrar. Mas eu poderia também arrematar, ou amarrar aqui, ou arrematar, é a mesma coisa, tanto faz. Eu vou usar também um pedacinho de uma renda, que eu esqueci de mostrar aqui pra vocês. Eu vou pegar um pedacinho da renda, pra mim alinhavar também, e colar aqui, pra fazer tipo pescocinho. Ai, gente, eu não lembrei o nome desse negócio. Se alguém lembrar aí, coloca nos comentários, por favor. Mas eu vou deixar na descrição, que eu vou pesquisar pra lembrar o nome, que eu esqueci total. Deu um branco total o nome disso aqui. Agora eu vou cortar aqui. Ó, agora eu vou fazer assim, ó. Vou abrir ele todinho. Ajeitar aqui, ó. E eu vou pegar, deixa essa parte assim pra ficar pra baixo. Vou pegar agora minha cola quente. Passo aqui a cola quente, ó. E eu pego outro pedacinho. Colo aqui. Ó, colei. Passo cola. Pego outro pedacinho e vou colar aqui também. Pronto, aqui já é o corpo. Depois eu vou cortar um pouquinho. Ó, tá vendo? Aqui é o corpo. Então, vou pegar essa rendinha aqui. Ela tem 4,5. Olha, 4,5. E eu peguei um pedaço com. Deixa eu só medir pra mostrar pra vocês aqui. 50.
ó, 50 centímetros. E eu vou também alinhavar. Ó, venho aqui e vou só alinhavar toda a volta. Só para enfeitar ali a parte da cabeça, né? Pronto, eu alinhavei. Agora eu vou vir aqui aonde eu comecei. Eu poderia também amarrar, mas eu vou só arrematar. Eu vou deixar assim, ó. Vê? Aí eu vou arrematar aqui. Passei uns pontinhos aqui de arremate, ó. Fazer mais um. Vou pegar a cola quente, passo cola quente e vou colar aqui, ó. Vou deixar aqui no cantinho. Agora eu vou cortar aqui a cabeça. Eu venho aqui na parte de baixo, faço um corte aqui. Só um pouquinho pra virar aqui e pra colocar a fibra de silicone. Agora eu vou colocar aqui a fibra de silicone. Eu vou encher aqui todinho com a fibra de silicone. Pronto, enchi aqui, ó, com a fibra de silicone. E agora eu vou fechar esse furinho aqui. Não tem problema se ficar feio, porque esse aqui vai ficar escondido. Então, é só mesmo pra fechar, pra não sair aqui a fibra, né? Então, vai ficar feinho, mas ninguém vai ver. Agora, eu vou fazer o olho. Sou muito boa para desenho, mas vamos lá. Eu peguei a lã e peguei aqui um pedaço, 44 centímetros, só que vai ficar grande. Eu vou cortar depois um pouco. E aqui tem 12 fios, ó, tem 12. Então, fiz esse montinho e fiz também esse daqui. Aí, eu amarrei no meio, ó, dobrei e amarrei no meio. Aí, eu vou vir aqui, vou passar a cola aqui embaixo, ó. Tá vendo aquela parte feia? Aí, eu passo cola assim, ó. E vou trazer aqui pra cima, ó. Ó, porque eu vou amarrar aqui. Fazer isso aqui, ó. Então, vamos passar um pouquinho de cola aqui. Venho aqui no outro lado também, vou fazer a mesma coisa, ó. Passo um pouquinho de cola. E aqui também vou amarrar.
pegar um pedacinho da mesma lã. E vou amarrar aqui. Agora eu vou pegar aqui esse outro, ó. Passo aqui um pouquinho de cola, pego, vou colar aqui e vou trazer pra cá. Eu vou juntar com esse. Era para ter amarrado tudo junto, mas eu não fiz isso. Vou fazer agora. Aqui eu vou cortar, ó, porque eu não vou deixar esse negócio grandão, né? Pegar aqui a lã, vou fazer um pomponzinho aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze voltas, tiro e vou amarrar aqui. E vou cortar e eu vou colocar ali. No cabelinho também. Vou acertar aqui. Ai, meu Deus. Faço um corte aqui só pra deixar um pouquinho mais certinho. Aí eu vou passar a cola aqui. E vou colar esse pomponzinho aqui. Agora, eu tô aqui colando umas florzinhas aqui pra enfeitar o cabelo mais ainda, né? Então, eu pego umas florzinhas que eu tenho aqui. Ó. E colo. Pra deixar o cabelinho bem... Bem mais bonitinho. Pego mais uma florzinha, colo aqui. Olha, então, eu acho que já tá lindinha, né? Agora, é só eu vir aqui, colocar cola, bastante cola aqui, né? Venho com a cabecinha, ó, e vou colar aqui. E a bonequinha de pompom está prontinha. Pronto, então, colei, ó, ficou assim, ó, bonequinha de pompom, e é isso. Eu espero que vocês tenham gostado, tenham entendido, um beijão a todos e até a próxima.